girando hacia la tarima, el lado derecho, o me pongo de espalda a la... Estivemos cá com o Diogo Pissarra, a avenida ficou cheia, imaginamos hoje, esperam-se então 200 mil pessoas neste espaço, entre o palco que atuará o Pedro Abrunhosa e a Câmara Municipal lá ao fundo. Desejamos um bom ano, 2019.